again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ele parece tanto com o filho, né? Gravar aqui nosso cafezinho, né? Maria, meu Deus, como a Maria tá pretinha, hein? Não, ela tá. Vai demorar só em fevereiro pra ela voltar a cor normal. Gente, tá que tá, hein? Sabe qual é a cor normal, né? Ah! Gente, eu nem vou falar nada pro Edivaldo. Ontem ele saiu da piscina parecendo um pé branco igual não sei o quê. É, voltou a cor normal, tem negócio. Aí, mas... Mas é igual que assim, tu, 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 tu. O povo toma uma gelada, né? Nós toma um cafezinho. Uma quentinha na beirada da piscina, gente. Vê se eu aguento, aí, ó. Tem nada, não. O negócio é ser feliz. Competição agora. Corridinha agora, hein? Misericórdia de Deus, também foi um banho. Vai enfiar o nariz onde é chamada. Vamos entrar na frente. Gente, eu com o maior cuidado com o meu chinelo para não molhar. Tomei um banho de bexiga aqui agora. Faz o pé aí, Bruna. Ticiane, você nadasse todo dia assim, fia? Tava sequinho. Nossa. Botando os bofs pra fora, do jeito que já tá aí. Olha, tô... Sério? Me corta, me corta, sério? Ai, meu... Sério? O Dadá está doendo. Meu Deus do céu, gente. Gente, precisa de tudo isso. Ainda bem que a Andréia tá gravando. Meu Deus do céu. Nossa, tô real, que eu acho que nem comia na frente. Tá morrendo, velho. 2 segundos. É? Fica só em pé, pronto, resolve o problema. Ô Tiz, mas não precisa engolir água não, tá? Você deixa a água pra você brincar até tarde. Ai, não consigo mais de macarrão, não. Não quer saber de macarrão mais não, neguinha? Prefere a rosquinha aí? De costas, eu consegui, velho. Uma eternidade depois. Imagina, primeira vez naquela pessoa fazer isso. Olha os grudinhos ali, ó. Olha o Ronaldo. Né, Caio? Tá mamando mais um pouquinho antes dela ir embora, é? Mas será que tá de boa? Tá sossegadinho. Ó, pé da manhã eu gravando, ele coloca a mochila bem na frente. Mas é folgado que só ele, hein? Vai deixar ele de carinho. Você não tô carente. Hã? Você não tô carente, não passou nada. A Cinderela tá. Ai, Cinderela. A cara da vida boa ali, ó. Olá, tudo bem? Olá, tudo bem? Não aguento isso não, gente. Já virou marca registrada isso daí, hein? Oxê! Quase não é folgada, hein? Folgada e meia, né?
Bom dia, gente, tudo bem com vocês? Estamos iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, gente, já é terça-feira. Terça-feira, primeira terça-feira do ano, né? E eu andei, assim, em questões de conversar, assim, com vocês, eu andei um pouco sumida. Eu até postei, sabe, alguns momentos aqui na minha casa, mas eu sei que vocês entendem, né, gente? Que quando nós estamos com visita, fica um pouquinho mais corrido. E foi assim, uns dias assim que eu passei maravilhosos na minha casa, recebi pessoas maravilhosas que eu amo de paixão. Foi assim, uns dias muito gostoso mesmo, gente, muito gostoso. E agora, né, é claro, a gente sabe que vem toda aquela canseira e agora o meu psicológico está de férias. E ontem, a minha prima, né, eles foram embora na parte da manhã. E eu falei, ai, agora eu vou lavar roupa, vou organizar a casa. E, gente, não fiz foi nada. Tirei o dia inteiro, gente, só no sofá. E sem dizer que eu tô me recuperando ainda de uma gripe muito forte que eu peguei. Ainda não estou boa, sabe, gente? Ainda estou, acordei hoje com bastante dor de cabeça ainda. Tô, assim, bem carregado, sabe, a caixa do peito. Nariz ainda não tá 100%. Gente, esse barulhinho de fundo é porque o quarto tá muito quente e eu liguei um ventilador, tá? Então, gente, é assim. Hoje, sim, que eu amanheci, assim, um pouquinho melhor, né, vamos dizer. E eu vou dar uma organizada. Não vou fazer tudo de uma vez, porque como estou de férias, né, vou fazer aos pouquinhos. Então, hoje eu vou lavar a roupa, gente. Eu vou até mostrar daqui a pouco pra vocês a quantidade de roupa que eu tenho pra lavar. Porque nós somos em 4 pessoas em casa. E durante todos esses dias que eu recebi visita na minha casa, eu não lavei roupa. Para deixar, assim, a lavanderia mais à vontade, porque eles, né, se eles precisassem lavar uma roupa e tal, porque eu sei que quando você viaja, você não traz tanta roupa, né, gente? E no nosso caso, em casa, na verdade, eu segurei um pouquinho de lavar, porque se eu não lavo, eu não tenho para passar, né? Eu não queria ver cadeira com roupa dobrada para que eu pudesse ter que passar depois. Gente, mas assim, eu quero dizer para vocês que o ano de 2021 não foi um ano fácil para ninguém. Tivemos momentos de altos e baixos, sabe? Foi um momento, assim, que eu perdi muita pessoa querida, muitas pessoas, né, queridas, amigas, colegas de trabalho. Esse vírus veio, assim, para judiar bastante, deixar, assim, uma cicatriz enorme em muitos lares. Mas também tenho muito que agradecer, porque em muito momento, assim, todo esse momento, vamos dizer, né, de pandemia, onde vimos, assim, vários comércios fechar, várias empresas falirem, várias pessoas passarem necessidade, várias e várias e várias situações negativas, enfim, gente, até aqui nos ajudou o Senhor, nunca nos deixou faltar nada. Eu terminei o ano com minha mãe, com meu pai, com minha família, né, abençoada. Meus filhos também, tive muitos problemas no decorrer do ano, mas também conquistei muitas vitórias. E é assim, gente, muitos fatos que ocorreram na minha vida, que eu me desesperei, mas eu entendi também o porquê de tudo isso, né? Era um propósito, foi uma maneira que Deus teve de me laçar e me trazer aos pés dele novamente. Como eu já falei em outro vídeo para vocês, para quem me acompanha no canal, eu tenho um testemunho muito lindo. E eu estou esperando o momento certo para que eu possa estar postando somente o meu testemunho. E quem me acompanha vai entender também o porquê de muitas vezes eu estar assim com a carinha, né? Agora não, graças a Deus estou bem. Estou assim, às vezes ainda um pouco pálida pelo fato da minha gripe, gente. Mas era um olhar diferenciado, um olhar de tristeza, um olhar de sofrimento. Que muitas inscritas, amigas minhas que me acompanham aí falavam, nossa, Andréia, você tá com o semblante caído, você está com um olharzinho triste e tal. Então, gente, tinha um motivo sim, e vocês vão saber, mas tudo isso já passou. Foi um vendaval que veio, mas eu permaneci firme, igual a palmeira, né, gente? Tava ali, firme, de repente veio o vendaval, ela encurvou, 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 quase encostou no chão, mas o vendaval passou e lá estava eu novamente. E assim, gente, eu quero dizer para vocês que no ano de 2022 eu creio que muitas bênçãos o Senhor tem preparado, não só para mim, como para vocês também. Eu creio que o Senhor vai realizar, sim, tudo que está, né, na medida do possível, ao alcance que você tem pedido, o Senhor vai
proporcionar para você, lembrando que Deus é, ele é Deus de milagre, né? Mas, gente, nós também precisamos fazer a nossa parte. Não é porque Deus prometeu que vai dar uma casa, que você vai deitar no seu sofá e vai cruzar os braços e você vai esperar por essa casa, né? Nós temos que fazer a nossa parte como humano, de ir à luta. Deus faz a parte dele, sendo Deus, ele faz o quê? Qual é a parte dele? Nos proporcionar a saúde, ele vai proporcionar o emprego, ele vai dar estratégias para que possamos alcançar o nosso objetivo. E nós iremos ter coragem, força e determinação para correr atrás desse objetivo, né, gente? Então, nada cai do céu. Não vamos olhar para o céu e falar, Deus, cadê meu carro? Deus, cadê minha casa? Deus, cadê isso? Cadê isso? Cadê isso? Não é somente cobrar, né, gente? Nós precisamos, sim, estar na presença do Senhor e esperei com paciência no Senhor, mas também queremos aquela parte, apressa-te, Senhor. Então, vamos correr atrás e vamos fazer a nossa parte. Gente, hoje eu quero dar uma organizadinha só em algumas coisinhas em casa. Ainda não vou fazer a limpeza pós-festas, porque em termos de organização a casa está organizada. O tempo fechou bastante, gente. Eu penso que vai chover. Não sei, mas eu creio que vai chover. E eu tô com muita roupa para lavar, gente. Eu tenho, tipo assim, varal fora da chuva, do quintal, assim, ao ar livre, eu tenho pouco. Mas eu lavo um pouco hoje, um pouco amanhã, porque estou de férias. E eu estou aqui no quarto, gente, onde meus primos ficaram, né? E eu estou dando uma organizadinha, gente, na bancada, que era a bancada do salão do Caio, porque quando ele precisar, ele vai estar usando aqui também. E eu vou organizar minha maquiagem aqui, porque aqui em casa é uma guerra a questão da maquiagem. Eu tenho no meu banheiro o meu camarim, só que ele não tem um espelho ainda. O espelho eu tenho só na pia, né? E assim, a gente faz muita bagunça quando a gente tá se maquiando, organizando. Então, eu vou deixar tudo organizadinho aqui, que quando eu precisar, quando minha filha precisar, né, estará tudo aqui. Já é quase 11 horas, meu marido saiu, foi fazer uma entrega, levou o Matheus com ele. E eu vou agora, gente, colocar um feijão no fogo, pra fazer um almoço bem gostosinho pra nós. E eu não tô assim com muito apetite ainda, gente. Não vou dizer assim que no final de ano eu engordei comendo bastante todas aquelas comilança de comida que a gente faz e tal. Não comi, gente, porque eu peguei essa gripe forte e eu realmente não engordei uma grama. Eu, por um lado, eu fiquei feliz e outro triste, né? Porque essa gripe tá me judiando bastante. Ontem à noite eu fiz uma sopinha de macarrão pra ver se eu conseguia me alimentar melhor e não consegui também, gente. Mas hoje eu creio que eu vou conseguir, eu tomei café, comi já um pãozinho, sabe? Então eu consegui já me alimentar na parte da manhã. Melhor, porque assim, um pãozinho de manhã, uma beliscadinha ou outra eu estava dando. Quero que vocês entendam assim, eu não parei 100% de comer. O que eu comi muito esses dias foi um doce de coco que a minha sogra fez, que foi o quebra-queixo, porque eu amo bastante. Mas é isso aí, gente. Bora lá para mais um vídeo. E é isso daí, que o ano de 2022... seja bênção na vida de vocês. Eu estou muito feliz com cada um de vocês inscrito no meu canal, com as novas que estão chegando. Seja muito bem-vinda. Espero que vocês permaneçam. Meus cachorrinhos já começaram a dar o show deles. E bora lá, gente. Gente, como eu falei pra vocês, ó, a casa tá organizadinha. Hoje eu quero ver se eu desmonto a árvore de Natal. Mateuzinho tá ali. Fala oi, amor. O Matheus tá assistindo os videozinhos dele que ele gosta. A cozinha tá assim, gente. Ó, tá bem organizadinha. Eu vou fazer almoço agora ainda. E eu vou mostrar pra vocês a quantidade de roupa, gente. Ó, em si tá até organizadinho o quintal. Eu quero ver se eu dou uma drenada na piscina, que eu joguei produto, gente. Daí desceu aquela exalga, sabe? A sujeirinha, ó. E eu vou mostrar pra vocês aqui. Gente, dá uma olhada na quantidade de roupa que eu tenho pra lavar. Foca nessa pia de roupa aqui, gente. Olha a serra. Mas hoje, vou lavar um pouco, porque olha o tempo, gente. Como que tá fechado. Eu acho que vai chover, hein? Meu marido já chegou da entrega que ele foi fazer, que o Mateuzinho tinha ido com ele. Tá bem nublado, hein, gente? Olha. E é isso aí, galera. Gente, voltei de novo pra falar pra vocês que já é no período da tarde e eu vou dar um pulinho agora no centro, porque, gente,
Eu ia fazer um bolo com a minha mãe, que hoje é aniversário dela. Mas eu vou ver se eu compro. Pode gravar, tá, mãe? Tá bom, filho, não tem problema não. Ah, mas você tá usando aqui? Não, pode ligar, já terminei aqui. E não, já terminei. Só tô falando aqui que hoje é aniversário da avó. E ela veio aqui e eu fiquei bem assim, sabe? Dei os parabéns, tudo, mas eu não dei presente, não dei nada pra ela. Eu percebi que ela ficou meio assim também. Mas é porque eu quero fazer a surpresa, assim, entendeu? Eu não quero deixar... Ai, tá puxando o fio, ó. Não quero deixar como se eu não tivesse ligado muito. Eu dei os parabéns, tudo, ela ficou, mas eu não... Então, gente, é que na verdade eu já liguei uns 2, 3 lugares que são, assim, os que mais vendem bolo aqui na minha cidade. E nenhum que tá funcionando. E o que tá funcionando voltou hoje pra fazer faxina. Não estão fazendo bolo ainda, vai ser só a partir de amanhã. Então eu acho que eu não vou conseguir comprar. Ah. E é isso aí, gente. Fazer o quê, né? Se eu não conseguir comprar, eu vou fazer nas pressas um bolinho. E nós estamos querendo ir lá na pizzaria jantar hoje, daí come uma pizza e daí aparece com o bolinho e canta parabéns. Vamos ver como que vai ser. Aí eu vou mostrando pra vocês. Olha isso aqui, ó. Ai, tira já pra mamãe. Gente, tô subindo lá no centro agora. Eita! Tô dando um pulinho no centro pra ver se eu consigo encontrar... Na Adilene Tortas, um bolo pra... Vamos dar um pulinho no centro. O Matheus tá indo comigo, né, filho? É. Seu bonezinho tá embaixo da bolsa da mamãe. Se eu conseguir encontrar no centro, gente, um bolinho pronto. E daí nós vamos na igreja. E depois da igreja, eu já vou deixar o bolo na pizzaria. Aí depois da igreja, eu... A gente canta parabéns daí pra ela. Vamos ver se vai dar certo, que eu tô tentando. Né? Caso eu não consiga o bolo, gente, aí eu vou comprar um presente pra ela. Daí eu não vou mexer com o bolo, não. Vou deixar quieto o bolo. Daí eu compro só um presente mesmo. E a gente vai na pizzaria e eu compro um presente pra ela. Vamos ver se a gente encontra aqui. Gente, primeiro lugar, tentativa não deu certo. Freezer tão tudo vazio, gente. Não tem bolo, né, filho? Aí, gente, eu... Tô perdida agora, né? Vamos ver o que eu faço. Gente, segunda tentativa. Loja de decoração, que eu ia comprar decoraçãozinha também. Ver o negócio tá fechado também. Eita, Lelém. Sucesso, rodei muito na cidade, rodei nos mercados e acabei não conseguindo comprar nada do que eu queria. Pra variar, o Matheus tá lá do outro lado da rua, emburrado. Vamos ver se vocês conseguem ver lá do outro lado. Ah, não. Acho que vocês não vão conseguir ver. Ai, gente, cada lugar que entra ele quer alguma coisa, sabe? Entrei numa loja lá, queria Fini, comprei um pacote de Fini pra ele do grande, que vem bastante mesmo. Depois eu comprei um energético também. Aí depois queria um pote grande de Nutella. Falei, ah, pode parar, filho. Aí já se enfesou. Ai, eu deixei o carro um pouquinho longe. Porque eu vim rodando na cidade tentando encontrar o tal do bolo pra minha mãe, gente. Acabou que eu tinha feito uma massa em casa. Vou acabar recheando aquele bolinho, uma coisinha só pra não passar em branco mesmo. Nem a decoração que eu queria, não consegui também. Ai. Gente, vou fazer um recheio aqui de leite ninho. Aqui tem uma caixa e meia de leite condensado, 2 caixinhas de creme de leite, 1 colher de farinha de trigo, 7 colheres de leite ninho e 2 colheres de manteiga. Agora eu vou deixar isso aqui chegar num ponto bem gostoso, fazer um bolo, um recheio bem gostosinho pro bolo. E também vou mostrar pra vocês, gente, deixa eu colocar no fogo baixo aqui que eu não posso perder o ponto. As coisinhas que eu peguei aqui, ó.
Peguei um panetone desse aqui, ó, da Vó Neuza, que eu gosto muito dessa marca. E eu peguei o de frutinha, porque eu amo de frutinha. Peguei também dois pratinhos desse daqui. A velinha, 66. E os garfinhos, gente. Então foi só isso aqui que eu peguei mesmo, porque não consegui nada nas lojinhas de decoração. Gente, a chuva chegou bem fraquinha, mas ela chegou. E olha, gente, que coisa mais linda. Gente, é maravilhoso, hein? Molha as folhinhas também, tá? A Meg que chegue nesse pé de manjericão hoje pra destruir ele igual essa noite ela fez. Parece que essa câmera tava distorcida. Gente, a gente tá aqui na pizzaria. Ó, o casal de pombinho ali, ó. Gente, tô filmando com o celular da minha mãe, porque eu esqueci meu celular em casa. Gente, hoje, olha, foi um dia só de transtornos. Monique. Oi. Gente, hoje foi uma correria só, nem falo pra vocês. Eu fui pro centro hoje, minha mãe chegou em casa, eu tava me arrumando, eu fui no centro. E foi uma loucura, hein? Jesus da glória. Na verdade, vocês acompanharam aí, vocês viram o trajeto que eu fiz, né? Fui numa... Ela tá aqui. Agora eu posso falar porque agora ela já vai saber mesmo. Fui atrás de um bolo pra comprar hoje. Só que a senhora faz aniversário numa data difícil, que tá todo mundo de férias. Aí eu fui na Dileme Tortas, o freezer desligado e vazio. Aí falou assim, olha, a gente tá esperando uma remessa de bolo que talvez chega com previsão pra depois das 6 horas, mas não é certeza. Falei, então vou na Simone Tortas. Fui na Simone Tortas, estavam fazendo faxina hoje pra iniciar os trabalhos amanhã. Aí eu fui na casa de bolo, não tinha bolo, só tinha bolinho tipo assim, de bolo de fubá, bolo de banana, bolo, quando não tinha bolo também. Aí eu falei, meu Deus do céu, e agora? Falei com o Matheus, tá sabendo uma coisa? Vamos comprar um presente pra vó. Aí fui rodar procurar um vestido. Fui na Pernambucana, fui em várias lojas, não tinha nada mais, porque eu também já tinha procurado no dia do ano novo pra mim, um dia antes, e não tinha achado nada que prestava. Falei, Matheus, vou passar no mercado, vou comprar os ingredientes e vou fazer um bolo. Aí peguei e fui pra casa, rapidão, sabe? Falei, vou bater um bolo, vou fazer um bolinho. Passei na loja, comprei pratinho, comprei as velinhas e fui fazer o tal do bolo. E eu fiz o bolo. Que a minha intenção era trazer o bolo aqui na pizzaria e a gente cantar parabéns. Se a senhora viu o bolo, o que aconteceu? Não! Depois de pronto, meu bolo despencou. Eu tô com nó. Porque a senhora não tem noção como que eu tô enroscada. Porque eu falei que hoje, enquanto eu não chorar, eu não vou me acalmar. Mas o bolo, eu tenho certeza que ele tá delicioso. Mas eu não deu pra trazer, porque eu falei que eu ia passar vergonha. Eu mandei uma foto pro Caio. Gente, depois eu vou deixar aqui, ó, pra vocês a foto de como que ficou o bolo. Só que eu dei uma consertadinha, mas mesmo assim não dava pra trazer. E na hora que a gente descer embora, aí a gente passa em casa, minha mãe pega o bolo e leva pra ela comer em casa, gente. Porque não dá pra trazer aqui, não. Gente, fiz o bolo tão gostoso e eu não sei o que aconteceu, mas o bolo despencou. Virou um... Tá ótimo, minha filha. Meu Deus do céu. Eu acho que foi a correria, sabe, de fazer, querendo fazer nas pressas. E eu gelava ele no freezer, sabe? Fazia um recheio e gelava no freezer, fazia outro gelava no freezer. Porque eu não achei bolo pra comprar e eu queria comprar um bolo. E eu não achei. E daí, gente, foi isso aí. Nossa, essa imagem do celular da Emily é top, hein? Batatinha. A pizza. Mateuzinho, né, Mateuzinho? Ô, muito obrigado, velho. Gente, não tava filmando, agora tá filmando. Tá vendo? Ainda com pressa, ainda.
É isso aí.